para não perder a prática, vamos treinar. Tá aqui um exemplinho simplesão, cara. Eu tenho ali uma certa circunferência e tal e quero saber qual que é o valor desse ângulo θ, a medida desse ângulo θ. Que ângulo θ é esse, cara. Ele subentende, ele enxerga um arco de circunferência de comprimento 5 metros e a circunferência em questão também tem raio 5 metros. Pô, beleza. Qual que é a definição de um ângulo em radiano? O ângulo é igual à razão entre o comprimento de arco que ele enxerga e o raio. Da circunferência. 5 dividido por 5 vai dar 1. Um. Metro com metro também corta. Então não é 1 um metro, é 1 um que é um 1 radiano. O que significa um ângulo de 1 um radiano? Significa simplesmente que é um ângulo que enxerga um arco de circunferência cujo tamanho é igual ao tamanho do raio desta circunferência. Pronto, isso é um ângulo de 1 um radiano.